somos paulistas de hoje, né? Porque somos muito mais. Mas hoje é Dudu Tsuda, Tulipa Ruiz, Thiago Petit, Tata Aeroplano e eu, Thie. Os Novos Paulistas é um recorte de uma geração que a gente acredita que está acontecendo em São Paulo, uma geração nova. Eu acho que a gente não é coletivo, não é nada. A gente é uma turma que anda junto e que faz som junto. Então um já participou muito do show do outro. E isso sempre tem acontecido, né? Dos discos. O que a gente tem em comum é a amizade. Então esse show é uma celebração da amizade que rola entre a gente e da nossa troca de figurinha musical. Uma vontade que sempre circula, assim. Vamos fazer um show junto, misturar o repertório. Na verdade, a coisa foi pensada pela Ana Garcia, do Coquetel Molotov. Ela falou comigo, eu fui sugerindo os nomes pra ela. A gente montou por e-mail, né, um set list e tal, e o Thiago organizou toda a parte da ordem do show, sugeriu também músicas e tudo, e acho que foi um processo super tranquilo. Aí a gente foi depurando que música ia ser e tal, e separou umas músicas para cada um cantar e cantar. A ideia é que tivessem umas duplinhas cantando. É como se esse show já tivesse existido de uma maneira fragmentada anteriormente, porque a Tulipa participa do show do Tatá, já participou do meu, eu já gravei com a Thie, todos gravamos com a Thie. Então isso já existia de algum jeito. O bacana é que a gente vai poder fazer de uma maneira, ligar todos esses recortes que a gente vem fazendo aí já há muitos anos, né? I can read your... Take me right behind your side. No fim das contas, o projeto acabou ganhando uma força. O Sesc gostou da ideia, decidiu comprar a ideia, montou uma exposição com umas fotos nossas tiradas pela Caroline Bittencourt, com textos que nós escrevemos sobre essas relações, como isso funciona pra gente. Então no hall tem todo uma coisa armadinha, bonitinha. Desde que haja tempo pra sonhar e assuntos pra desenvolver. A música não é necessariamente parecida. O que é parecido, eu acho que é o jeito de trabalhar, essa solução da independência. Temos a coisa do artista novo, independente, que é internet, parceria, correr atrás, se virar com pouca grana, se juntar para fazer projetos. Então acho que tudo, então assim, um ajuda o outro sempre que pode. Além de parcerias musicais, tem também uma parceria de opiniões, assim. Então eu conto muito com eles e com essas opiniões todas. E foi um jeito um pouco também de oficializar essas parcerias e amizades que todos os cinco temos.